Tiquinho Soares viajou neste domingo com a delegação do Botafogo para a Colômbia, onde o time vai enfrentar o Júnior Barranquilla terça, pela última rodada do Grupo D, da Libertadores. Outros retornos foram de Oscar Romero e Diego Hernandes, que estavam afastados por indisciplina. O Botafogo terá 3 desfalques. São eles: Savarino, poupado, cuiabano, não está inscrito na competição pelo clube, e Danilo Barbosa, suspenso. Os jogadores presentes e relacionados são: goleiros, John, Gatito, Fernandes e Raul; laterais, Damian Soares, Mateu Ponte e Hugo; zagueiros, Lucas Rauter Bastos, Alexander Barbosa e Luiz Segovia; volantes, Marlon Freitas, Tchê, Gregory, Patrick de Paula e Cauê; meias, Oscar Romero e Jacob Montes; atacantes, Luiz Henrique, Júnior Santos, Tiquinho Soares e Arlen, Diego Hernandes e Fabiano. Compartilhe sua opinião nos comentários. E se você gostou do nosso conteúdo, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade sobre o Glorioso.